Tava sem inspiração pra escrever, pensei em você, agora tô fofo. A gente faz um jeito diferente, não liga pra nós. Uou, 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 aí. Uou, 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 uou. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como odeia a ditadura, grita hip hop, hip hop. Tipo assim, vou matar o lit, por isso que eu me viro. Já encaixo no beat, os moleque eu inspiro. Faço verso pesado, sabe que eu já engatilho se patiro. Esse é o lit, talento é liro. Aê, cê não faz verso, vou encaixando no stick. Jota faz a rima, então me obrigue que eu já brigue. Meu talento aqui é big, sabe que cê tá em Paris. Sou Alexandre o Grande, cê é no máximo Xande de Pilares. Faço verso de verdade, mas agora o Jota faz o verso, certeza que ele evapora. Mas você sabe que vou matar nesse discurso, não é Pilares, no caso você é Polares e perde aqui. Infelizmente seu verso pra mim não passa de a piada. No verso claro que você não vai arrumar nada. Ganhou e pediu pra começar, alerta de decorada. É tipo, guarda a carta na manga porque tomou zapada. Agora eu te no seu cubículo, quer falar de Polares? Essa é a sinceridade, eu tô no Brasil onde não existe norte, só polaridades. Aí, eu faço verso, cê sabe que agora eu vou esclarecer. Você tá em Guarulhos, vacilão. Por isso que cê é só porrozeiro, Alexandre Avião. Só o primeiro round. Cigarro da Cansa. Quem gostou das rimas de JP faz muito barulho. Aê, quem gostou das rimas do Lit faz muito barulho. Uou! 21 a 0, terminou, começa, 30 segundos. Cê é louco. Quem quer ver rima boa, levanta a mão aí. Sem maldade, sem maldade, sem maldade, sem maldade, sem maldade, sem maldade, sem maldade. Sem maldade. Quero ver matar ele. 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 Lit já vai te matando. Sabe que pra mim você é vacilão. Freestyle bom, cê nunca rima no tom. Você não faz a sessão. Você tá falando isso, por isso que você quer falar de inspiração. Por isso que eu respiro primeiro, porque o primeiro passo é respiração. Senão você não aguenta no trap. Sabe que eu honro os moleque, tá entendendo? Por isso que agora tô se prendendo. Você nunca aguentando boom bap. Sabe qual é o seu problema? Sabe que eu faço freestyle que é bom, você não é verdadeiro. Os caras soltou trap na sua resposta, porque cê já não ganhou o primeiro. Os caras soltou o trap no segundo porque eu perdi o primeiro, meu mano, sabe que isso aí é uma verdade. É porque os caras, mano, até da organização quer ver eu te espancando na minha modalidade. Mano, sabe que eu te mato na cidade. Você falou de polaridade, mas o Jota faz o verso pesado. Meu mano, não é necessidade. Primeiro você falou de carta na manga. Calma, mostro que eu sou inteligente. Na verdade é carta na manga. Embaralho sua mente agora de trás pra frente, cara. Mano, por isso não tá aguentando. Jota faz um verso muito pesado. Sabe que agora eu já tô derrubando Urso Polar, já faço o verso. Sabe que aqui eu decolo, tipo de MC 2019. Acha que é sangue frio porque usa Ice igual a Polo. JP responde 4 vezes de cada. Caraca, 2 vezes, certo? Aí! E aí, PH, te descreverem, aí se gosta. Aí, espanhol, espanhol. Uou! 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 Aí! Aí!
tá geral rendido, tá geral rendido. Joga a mão pro alto que cê beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro alto que cê beat é de bandido. Falou da sua modalidade, hoje cê se perde no norte. Porque eu rima na modalidade, nunca vai me tornar forte. Sabe por quê? Tempos fáceis fazem MCs fracos, e tempos difíceis fazem MCs fortes. Fazem MCs fortes, mas cê sabe que rimando tá sem norte. Cê quer falar de tempo, eu falo de clima aqui na humildade. Quer falar de tempo difícil logo pra mim, Maju Trindade. Esse que é o caminho, eu já vou te matando devagar, devagarinho. Cê pode ser o ice congelado, só que hoje tá quente. Cê se fudeu com o Lit, é Maju Coutinho. Que eu já encaixo no beat. Cê quer ser a Maju Coutinho? Te bato com um chute colocado de Coutinho. Eu sou o Felipe. Da hora você ser o Coutinho. Você é bobo, você faz muita coisa, muito drible. No final você não decide o jogo. Aqui é DK47, sou artilheiro. Por isso cê chapou. Posso fazer gol feio, mas feio é não fazer gol. Mas o Coutinho na Copa fez o jogo do Brasil na improvisada. Enquanto meu parceiro Neymar, perna machucada. Sem maldade, cê é Maju Coutinho, eu sou a Trindade, agora eu alago. Represento a África, Maju, Trindade, Tobago. Cê rima mesmo, cê falou da Trindade, cê tá respondendo a si mesmo. Só que aí, se é Jesus ou seu Firmino, que cê não fez 47, eu fiz em 3. Depois você tinha fala de ice na levada. Eu sofri, mas tenho ice, frieza que tá materializada. Eu vou explicar na disciplina, eu sou Jesus. Seu corpo é 70% água, por isso eu passo por cima. Nossa, tio, agora que eu peguei, tio. Quem gostou da rima de Lit faz muito barulho. Quem gostou das rimas do JP faz muito barulho. Vamos só para o Lit, JN vai contar. Aí, sem maldade, eu contei a baixa firmeza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Guarda esse número. Levanta uma mão e segura pro JP, 40. Família. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34.